Cecília, fala pra gente exatamente o que aconteceu com a senhora. Eu participei da fogueira santa passada e peguei o envelope, né, para confiar em Deus. Já estava cansada de confiar no homem. E aí eu cheguei na reunião, como está aqui, né? Veio no dia de entregar com o envelope pronto e tudo. Isso, eu vim com o envelope pronto, sentei no banco e ouvi a palavra do pastor. Aí o pastor falou: você quer confiar em Deus? Então você tem que ficar na dependência de Deus. Você não pode se prender a nada. Se você estiver apoiado em algo, Deus não vai responder, não vai acontecer nada. E mesmo assim eu ainda resisti e subi no altar para entregar. E o pastor colocou a mão na minha cabeça, orou e falou assim: você tem certeza? Aí o Espírito Santo já estava trabalhando no meu coração, no banco, né? Que não era o meu perfeito. E aí, lá na hora, já falou no meu coração, não. E eu respondi junto e ri, não. Aí Agora foi sincera, não é porque... Por que não era? É porque tinha um dinheiro guardado, né? Que eu estava confiando, necessidade de trabalho. Eu precisava daquele dinheiro para mim ir ao trabalho. Estava guardado aonde? Estava guardado no guarda-roupa. Dentro do guarda-roupa? É. Você está vendo? De repente o seu está lá no cofre. É, pessoal. Não é para rir não, pessoal. É para chorar. Sabe por quê? É nessa que um monte de gente fracassa, pessoal. Sabia disso? Você vê como é de Deus o que nós estamos falando aqui. Como é de Deus. Quer dizer, estava guardado lá no guarda-roupa o dinheiro. Estava guardado. Aí a senhora fez o quê? Aí o pastor falou, então, você deixou lá, né? Ele falou assim, então, pode ir lá buscar. Eu vou ficar esperando a senhora aqui. Aí eu saí da igreja, fui lá em casa buscar o que faltava. A senhora completou o sacrifício? Completei o sacrifício. Entregou o que já estava e depois trouxe o restante? Trouxe o restante. Qual foi o resultado dessa campanha? O que eu estava esperando há 2 anos, que era o meu sonho na minha vida profissional, Deus me respondeu na outra semana da Fogueira Santa. A senhora estava esperando há quanto tempo? Já tinha 2 anos. Tem pessoas lá em Brasília que ficam esperando 6 anos ou mais. 2 anos a senhora esperava a resposta e saiu depois desse sacrifício? Saiu depois do sacrifício. Deus abençoe.